around on my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we're supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hoe we go through, all the gangsters around. A rua onde o navegador tá pedindo pra me virar aqui? Não dá pra me virar aí. Caramba, e agora? Ah, tem uma rotatória ali, ó. Clandestino e as suas cagadas. Não é bem uma rotatória, mas aqui não dá pra virar. Vamos ver se a gente vira naquela outra ali, né? Virar, virou. Vamos voltar lá agora. Calculando bem aqui, né? Pelos meus cálculos, acho que agora eu vou sair de frente com aquela rua que eu deveria ter entrado, né? E aqui eu vou virar à esquerda, depois à direita. Deixa eu largar bem aqui, senão não vira aqui também, né? Mesmo alargando, ainda pega o bico da calçada ali. O Rio Tamis aí, ó. Agora não tem que quebrar lá, só ir reto, né? Agora vai dar certo. Olha lá, ruim é aquela lá, ó. Não tô gostando disso aqui não. Olha o tanto de bar aqui, que legal, ó.
Olha que top essas casas. Tá verde pra mim, mas eu não consigo virar por causa desse viado aqui, ó. Aí por causa desse viado eu não consigo virar lá. Bora. Bora, tio. Coitado, tô chamando o cara de viado, nem sei se ele é viado mesmo, né? Mas é mó dizer, né? Praticamente a gente fez um giro dentro do centro dessa cidadezinha aqui, né? Que chama Henley-on-Thames. Que é top, bonitinha a cidadezinha. E ali onde eu passei em cima do rio ali, né, pra virar quebrar a esquerda ali não dava, né, então dei sorte que ainda encontrei uma rotatóriazinha. Foi a cagada que eu dei. Tá falando pra virar aqui, ó. Newton Road. Newton Road. Ingenium Construction Service. Uns caminhões caçamba ali, vai ser ali, ó. Os caras tá parado ali esperando. Vai ter alguma obra aí pra algum canto aí, você quer ver? Olha o site aí. Don't say all of it. In, no. Ingenium. Yeah, I think it's for you. Reverse down there somehow. Now. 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 Reverse now. Say it again. Do I have to reverse now there, or I have to wait them? Reverse in there. That's good. That car's in the way there. Tell him to move his car. Is that car in the way? Yeah. Tell him to move his car, boss. Why me? Fucking hell, you're right there, didn't you? Oh, please, call him. No, your load is on the back. What? Your load is on the back. It's on the back. Yeah. Stay there.
Acho que a São Bento tá toda esperando aí já, né? Nós vamos chegar e entrar já. Ah, moleque. Tem que passar colado entre ele. Ah, velho, mas o cara não vai tirar o carro de lá não, bicho? Pô, só puxar essas bostas desse caminhão pra frente e os caras não fazem... Foda. Agora que o cara se tocou ali, né? Eu tô colado na BMW do outro ali, ó. Aí, é só ter puxado o caminhão pra frente, não, quer fuder com a vida do clandestino. Vamos ver lá. Achou que tinha acabado? Não. Os caras querem mais lá pra dentro ainda. Infelizmente não acabou. Essas porra desses carros aqui, cara, é incrível. Tipo, na entrada da obra, tem que ficar entrando e saindo em caminhão, os caras põem os carros bem na porta aqui, né? Ai, meu Deus do céu.
Cortar os galhos ali que é bom não, né? Patinando. Tá patinando, tio. Não sei por que não, mas tá patinando. É cascalho. Tá de sacanagem, né? Vai de novo. Só eu mesmo pra arrumar essas dores de cabeça aqui, né? Pronto, agora nós trava aqui também. The problem I have this side here, mate. The problem is this side. Esse cara já tá mexendo o saco já. Tá patinando em cima do cascalho, né? Olha lá.
Tem espaço nenhum nessa buceta aí, ó. Só falta eles falar assim, não, agora você pega e vira o caminhão, passa lá por trás, até chegar lá embaixo, né? Ver o que o outro vai falar ali. We take it out the minute. Okay. Have these three lorries in and load them. We'll have them where then we'll have the machine take it off. There? Yeah, if we put outside the gates a bit further down. Where I was? Yeah. So, if you can park them, so we let them lorries in, we get them loaded up, it takes minutes with that big machine, and then we come and take it off to the machine. Okay. Muito sacrifício pra porra nenhuma. Agora a carreta saiu do eixo dela lá, pronto. Puxa pra dentro, puxa pra fora. Puxa pra dentro, puxa pra fora. Ele vai botar o caçambê pra entrar primeiro, quer ver? É muita sacanagem mesmo. Do I have to wait all of them? They take 3 minutes, 3 buckets, they're loaded, gone. Within 10 minutes they'll be gone. Alright. 1-3. Caiu o cu da bunda mesmo, né? Foda. Esse descarrega aqui já tá me dando os nervos já, velho. Os caçambeiros carregaram todo mundo. Carregaram, né? Quiseram carregar. E eu tô igual couro de pica, né? Põe lá dentro e tira, põe lá dentro e tira, né? Outro caminhão ali pra descarregar, ali lugar muito ruim. Muito apertado, não tem espaço pros caminhões. E lá vamos nós de novo, Frajola.
não vejo retrovisor ali, ó. Here's the maximum, mate. I can't go forward. Yeah. Vai descarregar aí mesmo, dá pra ficar empurrando pra trás, não? Esperar descarregar agora, acho que vai descarregar aquela escavadeira lá. Vamos ficar por aqui porque já ficou comprido demais e tem outra entrega, né? A gente faz mais um capítulo da Vela pra Macho. Já curtiu, sabe, né? Like. Vamos ver a distância do próximo. Você que não é inscrito, se inscreva. Novela pra Macho todo dia. Canal Clandestino Channel. PW, vamos ver quanto que vai dar daqui até lá. Deve estar aqui perto já, né? Places Hill. 22 milhas. Tá perto aqui. A gente faz essa e eu faço a saída daqui de dentro para a próxima entrega, né? E sai aí proximamente. Eu juntamente com meu brother Frajola. Beijo na bunda, até a próxima. Vamos lá.